Salve, salve, rapaziadinha! Beleza? Tudo bom com vocês? Rapaziadinha, tô tendo que fazer uma correria aqui, que eu gravei uns vídeos pra vocês. E aí o que que acontece? O cabo HDMI do meu computador estragou. E aí nosso amigo Vovô do Grau, o Instagram dele vai estar aparecendo aí na tela agora. Segue lá que tá rolando umas rifinhas, tá rolando uma rifinha nesse exato momento de uma CGzinha bolinha laranja, puro cromo, mais de 3.500 em cromo. Eu recomendo, rapaziada, pode ir sem medo. Se eu não me engano é por 4 centavinhos. E aí o bagulho é o seguinte, tropa. Ele que vai arrumar esse cabo pra nós. Ele não sabe se tá funcionando ou não, mas só de ter arrumado já é de bom grado, tá ligado? O cara já foi, viu se tinha. Já vai estar salvando nós nessa. Vai estar conseguindo postar os conteúdos. Então a gente já vai lançar mais esse conteúdo aqui já. Vou deixar tudo pronto pra essa semana já ir postando eles. E gravando mais, se Deus quiser, agora não para mais. O pessoal tava perguntando onde que tá os vídeos, tropinha. Climas chuvosos. Tô acelerando desse jeito, mas eu tô metendo um louco, velho. O pneu tá, ó, fudido. Mandei lá no grupo lá. Rapaziada, quem não tá no grupo, eu criei um grupo apaixonados por motorzão lá no WhatsApp. Todos são bem-vindos. Todos estão convidados a comparecer. Acho que eu vou aqui por dentro aqui, viu? Muito quebra-mola aqui, velho. Bagulho berra, tropa. Pelo amor de Deus. Vamos ver aqui. Hoje eu já gravei um videozão pra vocês aí de como trocar de marcha sem embreagem. Todos estão convidados a assistir. Independente de qual dia vocês estão vendo esse vídeo. Estamos amaciando a motinha, tropa. A primeira troca de óleo já foi feita. Um pouquinho mais de 500 km, tava bem sujo. Agora essa daqui eu vou fazer com uns 800 km ou até menos. Primeira troca eu vou dar uma bisoiadinha melhor pra estar cuidando bem desse motor, para que ele dure bastante e dê pra trazer bastante conteúdo pra vocês. E estamos voltando a desenrolar com a câmera, tropinha. Pra nós é meio complicado, porque faz um tempo já que eu tô parado sem postar, né? Postei esses tempos atrás aí, mas bem enferrujadão também. De pouco em pouco vamos melhorando. Em pouco vamos melhorando qualidade dos nossos vídeos, qualidade de áudio. E comenta aí, tropinha, comenta o que vocês estão achando da qualidade, o que eu posso estar melhorando, que eu leio todos os comentários e, se possível, eu respondo todos. Até agora eu não deixei nenhum de responder, somente aquelas críticas mais chatas mesmo, que eu finjo que nem vejo. Mas até que eu saiba, todos os comentários que foram feitos no meu canal até hoje, deu tudo certo. Rapaziada, tô chegando no barraco dele, eu vou parar de gravar aqui, fechou? Parar
parar de gravar aqui, que eu não sei se o cara quer uma privacidade, então tá ligado, é nóis.